Olá, pessoal, e todas as vezes que a Virgínia mostra as filhas Maria Alice e Maria Flor com seu irmãozinho José Leonardo, ela arranca suspiros dos seus seguidores. É isso que a gente gosta de ver, só amor nessa família. E vocês vejam o quanto foi importante a Virgínia acostumar Maria Alice e Maria Flor desde que ela estava grávida do José Leonardo, ensinando que viria um irmãozinho. Claro que tem ciúmes da parte delas, viu, pessoal? São crianças, é difícil realmente administrar os ciúmes. Se pro adulto muitas das vezes é difícil, agora imagina para duas crianças, mas eu vejo a adaptação delas perfeita, viu, pessoal? Vai ter um ciúmes aqui, outro ali, mas é só conversar com elas que já já as coisas se ajeitam por lá. E vocês sabem que sempre que elas estão com ao perto do José Leonardo, sempre tem a supervisão de um adulto. Elas também são crianças, não sabem, não têm noção o quão frágil o José Leonardo ainda é, viu, titias? E muitas de vocês ficam me perguntando aonde é que está a tia Rafa e a tia Vil, que são babás ou eram babás da Florzinha. Algumas até falam que a Florzinha anda triste, pô, sentindo falta da tia Vil, mas a tia Vil tá cuidando do José Leonardo desde que ele nasceu, viu? Não sei dizer ainda para vocês se ela vai continuar, se elas, né, vão continuar cuidando do José Leonardo ou se vão retornar a cuidar da Florzinha e a Virgínia vai contratar novas titias pro José Leonardo. Mas assim que eu souber, eu digo para vocês. Eu acho que a Virgínia quis que elas estivessem nesse momento cuidando do José Leonardo por conta da tia Vil ser enfermeira. Eu acho que traz mais segurança para a Virgínia e também pela confiança. A Virgínia já confia no trabalho tanto da tia Rafa quanto da tia Vil. Tomo banho aqui agora, que eu vou ali no doutor Alessandro Larcão. Dá um jeito aqui. Já estamos aqui na Lumine Privilege. Já já vamos começar. Vou mostrar pra vocês o que que eu vou fazer, tá, gente? Mostra tudo. Aqui o doutor. E no rosto, vamos começar com Ádiva. Ádiva é uma luz amarela, né? Isso. Tanto a parte inflamatória, tanto a acne, que ainda tá ativa, alguns pontos, e pra melhorar as cabeças. Vambora. Aí ela colocou o climinha, eu já não enxergo mais nada. E ó, estamos fazendo o peeling na lapio de novo. Aquele que deixa os poros fechados, gente, pele de boneca. Ele mesmo. Nossa senhora, estranha vida. Gente, olha que coisa mais linda que o doutor Alessandro Larcão me deu. Me deu assim, né? Deu pra gente. Josefina na banqueta de pijama. Ó, colocar aqui no meu quarto, no nosso quarto. Tem que. Será que você consegue colocar aqui pra mim, por favor, amor? Eu não Aonde? dou. Ali. Ali em Nossa, que cima. lindo, velho. Linda demais. E já tá benzida. Benzida que fala? É. Benzida. Olha que linda. Amei. Obrigada, doutor. Arrasou. E agora, bora de banho pra caçar rumo de cama. Tirar a máscara. Nossa, isso aqui é vida, tá? E deixa eu falar com vocês. Ontem, depois do Fomos, eu e Josefine decidimos assistir aquela série Monstros, né? Que é daqueles irmãos. Aí a gente tava já no metade do segundo episódio. Falei pro Zé, falei assim, nossa, Zé. Uma série bem leve, né? Pra gente dormir depois, mas a gente escolheu a série certa. Aí ele falou, é melhor parar, né? Eu falei, aham. Aí paramos e eu fiquei 40 minutos pra conseguir, uns 40 pra conseguir dormir. Só pensando na série, gente, sério. Pesadíssima, tá? Pesadíssima, pesado daí. Desse fato já é pesado. Aí você vai assistir na série, amor, horrível. Tipo assim, não assista antes de dormir. Tanto que eu tava até pensando em assistir alguma coisa que agora ela jamais, jamais assistiria ela. Acordei de madrugada com dor de cabeça. Acho que foi essa série. Tão pesada. Dá benção, pede benção. Benção, papai. Benção, mamãe.
Deus te abençoe, te amo. Faz amanhã ainda, vovô Léo. Bailarina do vovô Léo? Faz. Deixa eu fazer. Um, dois, três, e... Nossa senhora. Papai tá dormindo, vem. Sim. Dá um beijinho nele, Flo. Tem que colocar. Pronto, coloquei. Dá um beijinho, irmão. Ufa! Ufa! Devagar. Devagar, Gabi, é isso. Gostantinho. Fala, Flo, te amo, irmão. Eu amo, já. Fala, Maria, te amo, irmão. Fala pro irmão que ama ele, fala assim, te amo, irmão. Te amo, irmão. Te amo. Cuidado com a perninha. Coloca a perninha dele no seu colo. Vem, senta pertinho da irmã. Bom dia, Ju. É Juju. Não, é José. É Juju. Dois, três e... Bom dia, Ju. Bom dia, flor do... Não, hoje é Ju. A Juju. Bom dia, Jô. Juju. Bom dia, flor do... Dia. Ele tá com sono. Ele tá com sono, amor. Oi, príncipe. Ela é braba pra mamãe seu, amor. O que você tá com essa cara brava pra mamãe seu, amor? Ai, meu Deus, ele é bravo. Ele é bravo. Ai, meu Deus do céu, mãezinha. Eu sou bravo. Eu sou bravo. Eu tô bravo. A mamãe. O que que é? A mamãe gandona, filho. O que que é? Que ela vai tirar o tanque. Quem chegou? É o moço. Ah, tá. Do tanque. Aí você veio chamar a mamãe? Sim. Tá bom. Obrigada, tá? Você falou pra mamãe que é a vez dela? Sim. A vez. Tá. Mamãe, você vai segurar a mão da mamãe? Vai? Sim. Tia. Ah, ele igual a vovó. É. Tá igual quem? Igual a vovó. Que vovó? Do Lobo Lobato. Ah, do Lobo Lobato. O que você tá comendo? Que? Manga, quer? Eu quero manga. De tudo. Você quer manga? Não. O que você quer? Não, não faz isso. Bom dia, gente. Olha, hoje eu estou aqui no Albert Einstein, no Oreo aqui de Goiânia. Vim fazer uns exames de rotina, né? Vários exames, então por isso parece que a gente fica meio que internado, né? Porque vai fazer todos os exames de uma vez. Porque como eu estou deixando meu celular aqui, tem que deixar tudo... E só pra falar pra vocês, tá? Só rotina. Exame de rotina. Check-up, né? Isso aí. Então, bora lá.